No século XIX e início do século XX, o Império Russo era um país onde produzir vodka dava mais dinheiro do que construir ferrovias. Já no século XX, década de 90, a expectativa média de vida de um russo era de 57 anos, enquanto das mulheres era de 75 anos. Essa diferença se dava por conta do alcoolismo. Hoje nós vamos conversar a respeito do problema da vodka no Império Russo, na União Soviética e na Rússia atual. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou Juliane, você está no canal Vai e Veja. Por aqui eu falo a respeito de história e literatura. Se te interessa, não deixa de se inscrever. Já de cara eu peço o seu like. Ele é muito importante, pessoal, para todos nós aqui criadores de conteúdo, porque é por meio dele que o algoritmo entende que o vídeo é legal e aí manda para as pessoas. Eu peço também que você utilize o campo dos comentários e mande esse vídeo para os seus amigos. A palavra vodka em russo significa água, aguinha, e a sua origem data do século 8 ou 9. Algumas pessoas falam que surgiu na Polônia, outras na Rússia. Enfim, a bebida ela é muito popular naquela região. Inclusive, recentemente, o ditador da Bielorrússia, o Lukashenko, falou que era para dar vodka para curar coronavírus na população. No Império Russo, a produção de vodka era dominada pela nobreza. Porém, houve um servo que furou essa bolha. O nome dele é Piotr Smirnov. Isso mesmo, o fabricante da bebida Smirnov, que faz sucesso no mundo todo. O Império Russo era um país onde produzir vodka dava mais dinheiro para o Estado do que a construção de ferrovias, que era o símbolo da modernidade da época. Para vocês terem uma ideia, 43% da renda governamental vinha da produção de vodka. E a bebida era utilizada para tudo o que vocês possam imaginar. Até mulheres em trabalho de parto, bebês com cólica, eles molhavam um pouquinho a boca do bebê com vodka. Gente, são coisas assim até mesmo absurdas. E, obviamente, o alcoolismo sempre foi um problema. E nesse contexto ali no século XX, onde o alcoolismo já estava sendo um grande problema, teve a Guerra Russo-Japonesa. E alguns oficiais japoneses falaram que havia batalhões de russos completamente bêbados. E isso os transformaram em batalhões mais fracos, o que facilitou bastante a vitória dos japoneses. E após a Guerra Russo-Japonesa, o moral da população russa estava bastante abalado. E aí o consumo de vodka aumentou ainda mais e com isso o alcoolismo. Quando estourou a Primeira Guerra Mundial, o czar Nicolau II instituiu a Lei Seca, porque ele queria preparar as tropas e deixá-las mais eficientes e tal, e que eles não tivessem os mesmos problemas que tiveram com a Guerra Russo-Japonesa, ou seja, batalhões de russos completamente bêbados. E aí, isso melhorou bastante no exército, né? Eles se tornaram tropas muito mais disciplinadas, e também a criminalidade na Rússia caiu bastante. Com a Revolução Bolchevique, a Lei Seca continuou. E os revolucionários começaram a pensar em possibilidades de acabar com o alcoolismo. Trotsky, inclusive, acreditava que tanto o consumo de vodka quanto a religiosidade russa estavam atrelados a uma vida muito complicada. Então, segundo ele, caberia ao Estado oferecer outras oportunidades de entretenimento, para retirar as pessoas dessa vida de alcoolismo e tal. Muito bem. Quando Stalin assumiu, ele liberou a vodka completamente
inclusive passou a incentivar o consumo da bebida entre os intelectuais, que era a classe que mais se opunha a ele. Inclusive, no filme A Sombra de Stalin, mostra isso, né? Ele comprando praticamente jornalistas estrangeiros com vodka e orgias, né? Durante a Segunda Guerra Mundial, os soldados soviéticos recebiam pão, arenque e vodka. Ser abstêmio no exército nesse período passou a ser até visto como sinal de insubordinação. Em Berlim, os soviéticos normalmente eram vistos bêbados e praticando ali já uma série de coisas horríveis que a gente já conversou a respeito aqui no canal, no vídeo Sombras da Guerra, dá uma olhada lá. Muito bem. Em 1985, Mikhail Gorbachev começou uma campanha anti-álcool, porque a situação já estava bastante complicada. Aí destilarias foram quebradas e o consumo passou a ser restrito em horários e locais apropriados. Então, parece que a venda era permitida só até as 4 da tarde em estabelecimentos que também oferecessem comida. E nos anos 2000, o primeiro-ministro Medvedev, ele iniciou também uma ampla campanha para o combate do alcoolismo na Rússia. E surtiu efeitos, né? A classe média russa e a elite diminuíram bastante o consumo da vodka e o consumo de álcool em geral. Algumas pessoas substituíram a vodka por vinho. E em 2017, cada russo com mais de 15 anos consumiu em média 11,1 litros de álcool, menos que os franceses, mas ainda acima da média dos europeus, que é de 9,8 litros por pessoa. Ainda o alcoolismo ele é um problema na Rússia e o governo tem várias medidas para combate do alcoolismo e do alto consumo da vodka. Então, pessoal, eu espero muitíssimo que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu peço sua gentileza para que você não deixe de se inscrever nesse canal, curtir e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Um abraço e até mais!